chama aroga até pecha jura cor o namo grama absorvente kunyango é jaiwep. Tem muitas mulheres que ficam preocupadas, né, quando está chegando aquele momento lá dela e ela não tem o absorvente, então a gente ficamos já se preparando com pano e com as folhas, né? Mas graças a Deus o Nhanderu colocou vocês aqui para ajudar a gente e eu agradeço do fundo do coração todos vocês. E esse tema, pobreza menstrual, não é um tema muito divulgado. Mas acontece com milhares de meninas e mulheres em todo o mundo. Meninas deixam de ir na escola no período menstrual. E aqui nós vimos essa realidade. As meninas, quando não têm absorvente, elas vão dar métodos inseguros, como folha de árvores, papel, papelão, plástico, algodão. E isso é muito triste. A pobreza menstrual acontece numa situação de vulnerabilidade social que significa que as mulheres, as meninas e homens trans não têm acesso ao absorvente por falta de dinheiro. Além de campanhas de arrecadação como estas que nós estamos fazendo hoje, que foi iniciada em março, no mês de luta das mulheres, e está sendo pautada no nosso Sindicato de Bancários de São Paulo, Osasco Região, nós precisamos também ter uma política pública ou várias políticas públicas no município, no estado e no Brasil inteiro que concedam a oportunidade das mulheres e homens trans terem acesso aos absorventes nos mais diversos lugares. Hoje eu estou muito feliz de estar aqui podendo distribuir esses absorventes para essas mulheres que vivem em situação de vulnerabilidade. Isso só está acontecendo porque várias pessoas acreditaram na nossa campanha e fizeram suas doações. Foram doações individuais, doações coletivas. Nós estamos aqui hoje fazendo a entrega das doações de alimentos, cesta básica, itens de higiene pessoal, na campanha, junto com a campanha que o sindicato lançou, que é a campanha Bancário Solidário. Essa campanha ela arrecada itens de higiene, alimentos e também doação de roupas para as pessoas de São Paulo que necessitam, né? Eu não esperava também, mas é uma doação que a gente estava precisando, né? Então, eu estou muito feliz com isso. E rebeté. Porque o ideal é o quê? É que todas as pessoas tenham acesso à dignidade, tenham acesso aos direitos. E aonde falta, a gente acaba atuando. Então, você que pode contribuir, que mesmo diante dessa situação difícil que a gente está, pode fazer uma doação. Nós estamos atuando junto com a Rede Rua e outras ONGs também. E nós distribuímos cerca de 1.100 marmitas todos os dias na quadra dos bancários. Então, quem puder contribuir, pode levar a doação direto na nossa quadra, que é na Rua Tabatinguera, número 192, ali na região da Sé. E eu queria agradecer, claro, todo mundo que contribuiu para nós podermos estar hoje nessa aldeia, na Tenandé Porã, fazendo essa doação às pessoas que tanto necessitam. Então, o recado que a gente quer deixar para vocês aqui é que menstruação não é um tabu. Menstruação é questão de saúde pública. E nós estamos junto a todas e todos que estão nessa luta para que mais mulheres tenham dignidade. E é muito bom, é muito assim, eu estou muito feliz, estamos felizes por nós podermos conceder, por promover essa dignidade na vida de vocês e na vida de tantas meninas que tem aqui ao redor. Viu? Muito obrigada. Gratidão aí. Eu agradeço muito pela ajuda de vocês. Obrigado. Procurou ao Aipaeté, Aipaeté.